Tu tá errado aí, viu? Não. Casa não. Você tá brincando?
Que azar que eu tava filmando, rapaz. Cuidado, cuidado. Cuidado, cuidado. Checo zerada, né? Estreando hoje. Ele é arrependido. Em Lavras eu ultrapassei 14 motos. Caralho! Jornalzinho, tá filmado. Vai. Tá filmado aqui. Dois tempos. Olha que absurdo. Colocar na sequência. Ai! Vai, tá bom. O equipamento tá fudido. Sinaliza aí, Alexandre, sinaliza aí. Ai, mozão! E aí? Olha lá, permissão. Faz vergonha pra mim não, mozão! Vai. Ó, a rampinha ficou boa, viu?
Olha como é que tá a treta boa. Tá bom? Tá bom mesmo, par. Ai, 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 ai. Puxa a frente, puxa a frente. Lavinho! Essa foi por pouco, hein? Bom também. Tá louco, tu deu mais braço? Puxa a frente, puxa a frente. Vai dar uma frente. Mordo filho da puta, que trecho que é esse? Você não sabe nem o trecho. Não, eu perdi lá atrás, lá, mas eu fiz o balaio. Fez? Isso. Puxa mais a frente. Puxa. Fala o trecho, Valor. Fala o trecho, Olavo. Oi? Que trecho que é aqui? É o trecho 3, eu acho. 3? Eu tô no 42. Você tá certo? Ô, viado! Você fumou antes de montar na moto. Deixa eu olhar aqui. Aqui, ó. Onde tá o trecho aqui, cara? Tulipa 55. 55, qual que é o trecho? Tulipa 55. Mas eu não consigo botar no tulipa aqui. Trecho é 14. Ah, bom. É isso mesmo.
Segura o próximo lá pra não cair em cima, Alexandre. Não dá pra virar, não, velho. Vai, sai pra frente. É, sai pra frente aí. Ei, Joãozinho! Não dá pra virar, dá, mas não dá, não. Tem que descer da moto. Manda descer, o Joãozinho. Dá mais o Zé não aguenta, não. Graças a Deus. Beleza. Como é que tá a moto? Olha o trem caindo sozinho lá embaixo. Olha lá. Caindo a pé, fi. Puxa a frente. Puxa a frente dela, papai. Vai devagar. Devagar. Quer descer da moto? Oi? Quer descer da moto? Daniel, dá um toque na galera. Puxa, vem melhor da frente. Vou dar um pegado.
Melhor descer, viu? Hã? Melhor descer da moto. Melhor descer? É. Eu fui filmar. Thank you.
Zuckerberg ali, você vai lá na árvore e sobe. É? Primeiro caminho. Você vai ali, ó. O Lijão tá indo pra paz. Aí dali você vai ali. Não pode ir reto aqui não? Ah, pode, vai ter muita pedra lá. Você vai perder tempo. Aqui, tem que passar pra lá? Olha lá o que tá passando a turma lá em cima, tá vendo? Hã? Olha lá o que tá passando a turma lá em cima. Só deu um cotovelo, ó. Você tem que fazer assim, assim e ali. Lá. Oi? Nossa senhora! Cara! segurando, né? É, mas aqui é foda! Aqui sim perdeu o embalo e enrola! Ele vai cair. Vai, Edu. É melhor você descer e né, vir lá de baixo. Vai mirar? A gente sai aqui. O Brandeiro! Ô, Zé! Que é? Viu, não? Aí, Edu! Que é? Caboclo! Olha lá, de boa foi! Como é que é, Leão? Como é que o negócio encontrou o quê? Eu encontrei com o Rodrigo, eu não encontrei a mão e ele na mão certa. Tá.
Thank you.
Ah, esse foi mais sensato, né? Ah, é, ué. Tá confiante. Tá, caiu, voz do ponto. Ai. E agora, hein? Cuidado, hein? Ai, caralho. Desceu sem frear, foi desse freio. Parei. Pode ir. É, se não põe gente aqui, ó, igual vocês estão, imagina. Cara, você não já tá pra caramba. Ali. Ó, aí caí. Ah, acabou. Pneu, né? Pneuzinho de trial. É o Pedro ali, né? É o Pedro? Acho que é. Igual esse cara, né? Cuidado. A Júnior. Que é isso, aí, Léo? Beleza? Tem que ser sensato. É que vai. Olá. Aí é osso. Meu Deus. Cuidado. De novo. Tem gente abrindo aqui pro rolo, tá caindo tudo. Tem que sair daquela pedrinha. Passar pro. Vai de cá. É. E aí, mano? Cuidado aí. Dá pra não cair, hein? Assassino. Isso que dá até perna grande, né? Eu não matei assim com a perna já pro lado de cá. Se eu caísse em qualquer lugar ali, eu tinha machucado o peito. Eu caí, né, seu viado? Ah, perdi, cai, balão. Ainda bem que você falou, né? Você avisou, né? Trem que pula! Eu sabia que ia cair, ia descer da moto. Por que você não desceu da moto, cara? Ah, aqui eu queria cair pra você se filmar, senão não tem graça. Ah, eu tô perdido mesmo. Ô, oh, faz ao contrário agora. Ei, cortou aqui. Gostei. Deixa eu fazer minutos pra acabar. Lá, tem que subir a serra, ô? Vai subir de novo? É só subir aqui, fazer o lacinho assim ao contrário e descer a estrada. Então, mas tem aquele lacinho aqui no pé da Ah, tem outro aqui, lacinho tá. Aqui também. Aqui também tem que ir lá embaixo. É, mas agora... Mas não tá rodando aí? Tá não. Deixa sua moto aí, vai na minha. A sua vai com a dele? A dele tá. Só que a média dele é a da massa. Pode ser, ué. Pode pegar a sua? Cadê a sua? Pode, tá lá, tá no outro lado lá. Toca pra mim daqui? Tá. Não, você tem que dar uma conferida aí, eu não sei como é que tá a planilha não, a referência não. Você é Júnior? Já cai de novo, não. Já caiu uma vez. Você tá na Júnior? Primeiro da 50. Ah. Uma vez não, vai. Apenas vem aí agora. Cuidado aí, isso. Vai escorregando que vai. É, vai cair, né? Não, já caiu uma vez, só que cai de novo. Só para pra cima e vai embora. Vou sinalizar aqui pra mim. Puxa a traseira. Você vai. Pera aí. Só deixar. Pode deixar? Vai. Cuidado aí, ó. Tá um morrinho aí, ó. Vai. Só deixar daqui. Aí, caboclo. Isso. Ficou aí, ficou? Ficou. Vai sustentar o ar. Ficou melhorado ali. E aí, cuidado aí, hein? Vem. Lógico que eu vou descer. Desce. Lógico que eu vou descer. Isso, desce dela. Vai escorregar, joga a dianteira ali, ó. Isso. Eu perdi a prova, cara. Aí. Aí.
problema, hein? A estrada tá muito devagar. É, muito devagar. Baixa, média. Muito. Mas tá bom, tá gostosa, viu? Isso. Planilha gostosa, viu? Tá em perigo, né? Planilha tá chique. Tá bom de boa. Esse é o alto da Carabaquês, né? Tá. Na loja lá de equipamento lá de. Aí, ó. É, tá vendo? Tranquilo. É foda, hein? Pera aí, pera aí. Ó, o que mais vai ter que fazer, ó? Ah, aí você tem que tirar foto. Aí vai ser foda, ó. Aí o que mais que é a foto, você? Foda, você aí cai. Ah, desce dela, desce dela. Opa. As duas vezes eu errei do mesmo jeito. Aí cai, hein? Ah, já caí aqui. Sei de novo? Ah, talvez vocês são bons mesmo. Tem dois lugarzinhos com ele. Ah, olha o pelota aí. Ah, Jack Tineiva. Ai! Aê! Aê! Alô! Opa! Esse foi quase. Na hora que viu o tamanho do problema, falou o quê? São novatos, estão acabando agora. Ai. Opa! Peraí.